E a gente tá chegando agora pra... Uau! A gente vai comprar alguma coisa pra elas usarem na festa da escola. Vamos lá dentro ver. Geralmente eles alugam esse espaço assim, ó, só pra Halloween ou pra alguma outra ocasião. Aí quando termina o Halloween, tiram tudo que tá aqui dentro e depois aluga pra outra coisa, né? Outra finalidade. Vamos ver o que elas vão querer. Aqui é tudo de criancinha. Olha que lindo. Olha que bonito aqui, ó. Que lindo. Não, que lindo não. É feio, né? Mas... vamos ver o que ele vai fazer. Ixi, até... ai, dá até medo de entrar. No way. Okay, we can do this now. Cadê? Deixa eu ver. Onde está? Maria, lá, vai lá dentro, ó. Vai lá. Ai, eu tenho medo de... ai, eu tenho medo. Você tem medo? Ai, é só... ai, que susto. Mais do céu, ó. Ai, que susto! Ai, cruz credo! Olha que horror! Meu Deus! Aqui não tem muita coisa assustadora, não. As máscaras. Oh, mas mamãe, a gente pode ter máscara, mas não fez feito. A tinta de cabelo aqui que elas querem. Ai. Ah, não, isso aqui é pro corpo. Isso aqui é pro cabelo. Nossa. Acho que aqui é as fantasias sexy. Cruz credo, Sofia. Vai de anjo, de diabo não. Coisa feia. Olha lá que bonitinhas, ó. Aí, que bonitinho, ó, de anjinho. Então vamos embora. Se você quer orelha, tem um monte de arquinho em casa de orelha. Ai, que lindas. Assim eu gosto. Olha, assim eu gosto. Nossa, é só espetáculo. Olha esse vestido, que lindo. Eu usaria isso aqui. Olha que gracinha, ele é curtinho aqui na frente. Eu achei lindo. Vamos. Ah, é de unicorn. Why? Vamos lá na outra loja, vai. Olha essa que linda. Thank you.
que linda! Isso é de adulto. Ok, já saímos lá daquela loja de horror, né? E acabou que a gente não comprou o que elas queriam, porque é uma fantasia para usar uma vez só. $40, ó. No way. Aí a gente foi em uma outra loja que tem umas roupinhas um pouco mais baratas. Encontramos fantasia lá de $10. Então vai ser essa mesmo, porque é para usar uma vez só no ano. E já tá bom demais. Né? Mamãe! O quê? It's not gonna open. Yeah. E agora eu parei aqui com elas no Pizza Hut. Não faz isso não, Sara, feio. I can't. Pra uma coisa pra elas comerem e vão embora pra casa. É. Né? Sim.